momento de oração, direto do altar, em preparação para a Fogueira Santa de Israel. Nós vamos entrar em oração instantes, juntamente com os nossos companheiros de trabalho pela sua vida. Nós estamos na caminhada da fé, da campanha de Israel ao Monte Carmelo, aonde Deus respondeu a Elias e vai lhe responder também. Pastor Leandro hoje vai fazer o clamor aqui conosco, e a resposta veio quando Elias clamou, Pastor Leandro, porque ele estava definido. Ele estava com uma fé definida, ele tinha assumido o lado de Deus, porque se ele estivesse na condição dos demais, dividido entre dois pensamentos, primeiro, ele não teria coragem de ter feito o desafio, e segundo, ele teria dúvida se ia realmente funcionar ou não. Então, a pessoa só tem certeza que vai funcionar quando ela já assumiu a sua fé em Jesus, né? Absumar-se, porque através desta fé materializada no altar, a pessoa, quando aprende o caminho do altar, ela nunca mais quer sair desse altar. Ela tem que fazer prova, como bem diz na palavra: provai e vede que o Senhor é bom. Primeiro vem a prova, e quando ela define essa fé no altar, com certeza ela nunca mais vai querer tirar a vida dela desse altar. Foi o que Elias fez. O desafio foi feito porque ele já conhecia esse Deus, e é este Deus que nós estamos aqui para apresentar para esta pessoa, bispo, através dos testemunhos. Então vamos ver o testemunho, e depois nós vamos dar o tempo para você falar com Deus. Pastor Leandro vai fazer o clamor. Comigo estão todos os demais pastores que têm também invocado a Deus em favor das pessoas que eles têm pregado, anunciado a palavra, estão junto do altar, e o Deus verdadeiro vai se manifestar e vai responder. Os gêmeos sempre tiveram comigo. Eu sempre orientava eles, né? Sempre na escola. Eu lembro sempre da minha mãe, sempre ela fazendo o papel de mãe e de pai ao mesmo tempo, né? Porque o meu pai ser um pouco mais ausente, né? Então ela que meio que colocava a gente na rédea, né? Educava. Eu sempre tive ela como um espelho para poder ser seguido, né? A minha vida nunca foi fácil, né? Meu ex-marido usava cocaína e bebia muito também. Isso eram as drogas que eu sabia, né? Por diversas vezes vi meu pai fazendo coisas que uma criança de 7, 8 anos não deveria olhar, né, o pai fazer. Então, por diversas vezes eu vi muitas coisas erradas acontecendo. Meu ex-marido usando drogas, aquela vida, eu tive que separar, não teve jeito. E nessa época, os gêmeos, né, começaram também nessa vida de drogas. E aí foi que se originou, vamos dizer, de uma certa forma, um caos, né? A primeira droga de início, a porta de início foi a maconha. A gente sempre estava junto, nunca se separava. Então a gente começava a ser a alegria da turma, começava... Quando a gente estava um separado, era uma coisa, mas quando chegavam os dois, era como se fosse a diversão, tanto nossa quanto daqueles que estavam com a gente. Então a gente sempre foi muito querido. Começar a conhecer outro tipo de drogas, que depois do passo de ter fumado maconha, começamos a conhecer o lança-perfume e futuramente depois também a cocaína, né? Então veio um convite de um rapaz que era da escola. Ele chegou com uma oferta, falou: poxa, eu quero poder oferecer um serviço para vocês aí, mas eu vou ser sincero, não é um dos melhores serviços, mas vocês vão ganhar o dinheiro de vocês, só tem que ser rápido e ligeiro. Então aquilo brilhou meus olhos como uma oportunidade de ganhar meu dinheiro, e foi aí que eu engajei no tráfico de drogas. Ali a gente começou a ver um outro parâmetro, né? Não era só o dinheiro fácil também, mas era também um risco iminente de cadeia, de como é que eu posso dizer, de tristeza para a família, já que a gente tinha uma família que nos apoiava, embora não tivesse toda a condição, né? E essa parte de saber que ela sofria, a gente tinha essa ideia, mas não era aquela coisa, não. A gente faz escondida, a gente tenta mascarar o máximo para ela não saber, só não pode deixar ela ver, não pode escancarar. E era difícil para mim, porque eu não...
Eu não tinha mais força. Então a droga me afastou da minha mãe. A droga me afastou, na verdade, as pessoas de confiança, as pessoas que eu amava. Então o meu respeito foi por água abaixo, a minha dignidade foi por água abaixo. E nesse meio tempo aí eu encontrei um antigo amigo que eu jogava bola, que daí veio o convite, né? Só que por não ter uma cabeça boa, eu não tirei o melhor proveito desse convite. A minha mãe aproveitou. Como eu já estava cansada de estar buscando em outras igrejas e não resolvia, só emoção, era aprovação. E não tinha resultado nenhum. Eu via que eu tinha que fazer algo por mim mesma. Para me ter forças, porque a luta não ia ser fácil. E eu precisava restaurar primeiro o meu altar com Deus. Eu precisei fazer uma fogueira santa para me poder receber o Espírito Santo. E quando eu fui batizado com o Espírito Santo, eu senti força. Foi algo mais forte. Que eu tinha que... Eu sabia que eu ia passar por problemas, né? Com a luta com os meus filhos. Mas eu já tinha certeza que eu não estava sozinha. Eles não estavam legal. Ver essa revolta de falar, oh Deus, ou o Senhor faz, né, a mudança, ou vai ficar o seu nome aí, né? O Deus que resolve, que faz na vida de fulano e na minha vida não faz. Ou é ou não é, né? Tinha que ser isso. Ou é ou não é. Aí eu fiz a fogueira santa por eles. E eu fui pro tudo ou nada. E quando eu passei, né? Nota, Senhor, tá aqui. A madrugada onde naquele dia eu usei muita droga, então eu tava muito perturbado, muito carregado. E daí ele falou, mãe, chama os obreiros pra me ajudar. Aí eu falei, que obreiro que nada, já tinha o Espírito Santo, eu falei, aqui mesmo. Foi até no quarto, eu entrei em guerra com o diabo. Ela orou por mim e... É difícil falar dessa parte, porque... Eu percorri durante 8 anos de sofrimento. E parecia um sonho, né? Desculpa, gente. Eu achei que nem ia acontecer, foi algo de surpresa. Mas durante 8 anos e meio sofrendo com aquela situação, eu pude, graças a Deus, Deus me deu a oportunidade de poder dar um basta naquela situação. Eu entreguei literalmente toda a minha vida para Deus e ali a minha vida mudou. Graças a Deus, eu não me arrependo daquela escolha. Foi um basta definitivo. Foi ali que ele foi liberto, depois foi o Gustavo. E foi quando eu comecei também a dar aquele mesmo passo do meu irmão. Falei pra Deus assim que se fosse pra mim voltar pra aquela vida, que eu pedisse a morte pra ele, pra que ele me levasse, porque eu não queria mais sofrer do mesmo jeito que eu sofri, não queria entristecer, não queria ser vergonha pra minha família e pra mim mesmo, né? Então fiz uma fogueira santa pra ter aquela força, aquele altar restaurado, restaurar aquele altar que estava em ruína, né, de sofrimento, de vício, de tudo aquilo que me fazia sofrer, e foi restaurado. Quando as pessoas vejam a pessoa da droga, vê cadeia ou morte, né? Agora não, agora é vida e vida com abundância, né? É isso que o Guilherme Gustavo é. Uma satisfação muito grande, sabe, de ver que eles passaram por aquilo e estão ajudando outros jovens, né? Para o cenário, né, de tristeza dupla, né, porque haja vista que não é um só, é dois, né? Hoje a gente dá o maior orgulho, quando se fala da gente, é motivo de alegria, né? E a Fogueira Santa veio para isso, para trazer de uma mãe sofrida, né, a ver filhos restaurados, né, e libertos da droga, que é o mais importante. Segundo as Escrituras Sagradas, Israel se encontrava em uma situação de hostilidade debaixo da tirania da rainha Jezabel, e também sofria com os danos da grande seca, resultado de 3 anos sem chover. A condição ia se agravando e, com a medida do tempo, veio a fome, perda dos animais e das plantações, miséria, humilhação, o caos tomou conta. O povo estava descrente, cansado, abatido pelos problemas. A situação
situação mudou quando houve uma decisão por parte do profeta Elias, quando desafiou no Monte Carmelo os profetas de Baal, os mesmos que vinham corrompendo a fé do povo de Israel por muito tempo. A decisão. A resposta. Assim como Deus atendeu a Elias, Deus também lhe dará a resposta. A oportunidade de mudar de vida depende da sua decisão. Na Fogueira Santa de Israel, no Monte Carmelo, neste mês de julho. Em uma Universal mais próxima de você. Então, procure uma Universal. Procure uma Universal mais próxima de você. Você vai escrever o seu pedido, você vai ter orientações de como o seu pedido vai chegar até o Monte Carmelo, tá bom? E todos nós vamos invocar a Deus por você. Temos falado aqui, se você crê num outro Deus, que não seja o nosso, que não seja o da Bíblia, você tem liberdade de invocá-lo agora. Você tem liberdade de falar com Ele. Agora, se você não tiver resposta, você vai estar na mesma situação que estavam os profetas de Baal. Eles oraram, eles clamaram, mas nada aconteceu. Mas o Deus da Bíblia se manifestou, o Deus da Bíblia se apresentou com fogo. E Ele vai se apresentar para você agora. Você pode ter muitos pecados, poucos pecados. Você pode ser uma pessoa com a vida totalmente virada aos avessos. Você pode ser a pior espécie comparada aos demais, se é assim que você pensa. Talvez você se sinta a pior de todas as criaturas. Não tem problema. O Espírito de Deus vai visitar você e vai tocar na sua vida. E vai fazer o milagre e vai provar que Ele é Deus para que você venha buscá-lo e servi-lo. Pastor Leandro vai fazer o clamor. Nós vamos dar o tempo aqui para você falar com Deus. E como sempre temos feito, em seguida todos nós estaremos unindo a nossa fé. Oremos. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus. Nosso Deus e nosso Pai, nós invocamos agora o Deus que desceu no Monte Carmelo, juntamente com esta pessoa que dentro do seu interior há um oco, um vazio,
Em muitos momentos ela se pergunta: aonde está Deus, que não vê a situação que eu estou passando com a minha família, que não vê o meu filho com a cabeça virada, como esse testemunho desta mãe que lutou? Há muitas pessoas que se perguntam aonde o Senhor está, mas só há uma maneira, ó Deus, dela saber que o Senhor existe. É o Senhor indo agora neste quarto onde ela está com esta dor e arrancando esta dor, seja no corpo, na alma. É o Senhor entrando dentro deste hospital e fazendo, meu Deus, com que este exame médico, ao qual disse que ela estava enferma, doente, venha dar negativo, e ela veja que foi o poder da oração. Como diz na tua palavra, provai e vede. E ela hoje conectou nesta oração para provar de fato, de verdade, se o Senhor existe. Então vai agora, neste quartinho onde ela mora, e está, meu Deus, com o coração apertado, com saudade da família, que não consegue vê-los, porque a sua situação imigratória neste país ainda não é favorável. Ó Deus, desça agora dentro desta pessoa, invada ela com o teu fogo e se mostre na vida dela. O Senhor já mostrou ao testemunho que ela assistiu que o Senhor existe. Ela já tem visto vários testemunhos. Agora toca nela, meu Pai, e traga ela para o teu altar, porque no altar ela vai vencer. No altar, meu Deus, tudo que era impossível aos olhos dela se tornará possível, porque o Senhor é o mesmo Deus que foi com Elias, mas a diferença está, meu Deus, naquele que desafia, naquele que vem até o altar e faz prova do Senhor. Ó poderoso Deus, nós invocamos ao Senhor porque nós te conhecemos e sabemos, temos bem definida a nossa fé, porque também já fizemos prova com o Senhor. Agora, meu Deus, faça também com que esta pessoa venha te conhecer, este que muitas vezes está com uma depressão, que esta depressão seja removida agora, que este pânico, este medo, esta insônia seja removida, e que a paz, meu Deus, que o teu Espírito pode dar, entre dentro dela. Amigo, amiga, você que ora junto conosco, aí onde você está, creia que Deus lhe desce aí, que Deus restaura você de dentro para fora, e diga para si mesmo: eu serei o próximo testemunho que vou estar também numa transmissão como essa. E se assim você crê, diga amém e graças ao bom Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Deus descerá. É isso aí. O Espírito do Deus Altíssimo, vivo e poderoso, está aí com você para lhe dar a vitória. Eu quero que você se prepare, nós estamos na reta final já da campanha, e que você vá o quanto antes, se você realmente quer usar a sua fé e que o seu pedido chegue até o Monte Carmelo. Nós temos formado essa corrente, eu, pastor Davi, pastor Everaldo, os pastores que aí estão, pastor Willon, as esposas, e eu quero fazer um convite antes de nós terminarmos aqui. Se você precisa da direção para a sua vida amorosa, para o seu casamento, você que é solteiro, você quer essa direção, nós teremos a terapia do amor acontecendo às 8 da noite, né? Sim, exatamente. Você que quer realizar o seu sonho sentimental, você que tem passado por privações na sua vida amorosa e você precisa de uma direção para você ser feliz no amor, nós estaremos amanhã às 16h, especialmente às 20h, aqui na 1840 Norte East, 41 Street, aqui em Pompano Beach, aqui no estado da Flórida. E você procure uma universal mais próxima de você, que vai acontecer também essa reunião para a vida amorosa. Um abraço a todos. Com fogo Deus vai responder. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar.